24/7 denk ich immer noch an dich. Heute bist du nicht mehr da, jetzt ist das Rampenlicht. Tausende von Narben hab ich nun in meinem Gesicht. Farbe in der Haut, ja diesen Schmerz, den hab nur ich. I think we are different. Our love was so magnificent. I tried so hard to know as far I could ever go. I think I broke myself. I think I went through hell. Could I try to love? Your love was way above. Du bist nicht mehr da und ich will, dass du weißt. Ja, die Liebe am Arsch und die Herzen sind kalt. Ja, ich bin heute allein und doch sag ich dir eins: Gib das hier jetzt auf, denn wir sind nicht mehr zwei. Hab mich grad verliebt und doch war ich dir fern. Gib's mir einen Hieb und ich seh einen Stern. Es brennt noch das Licht, doch es ist weit entfernt. Die Liebe vergibt, doch ich fühle. O asfalto durou pouco, meus amigos. Bom, hoje já é outro dia, a gente dormiu num posto de gasolina. E chegamos numa parte agora de Serra do Chão de novo. E como tá tendo obra, tem um caminhão que tá molhando o asfalto pra não subir muita poeira, né? Olha que bacana. Pena que a gente vai ultrapassar ele agora e vai pegar poeira, né? Do outro lado. Bom, gente, a gente tá aqui do lado da Floresta Nacional dos Tapajós. É uma área de reserva amazônica bem grande. Eu espero que a gente consiga entrar e conhecer. Então, segue mais estrada por hoje. Uma hora depois. Oh não! É, gente, a gente ia chegar, né, até o Terra do Chão, mas até morreu. Morreu? E quem disse que isso é problema meu? Mas vimos que tem coisas antes, floresta nacional, praias, então assim, aí a gente resolveu pedir informação e falaram, ah, tem praias lindíssimas, e a gente meio que se enfiou aqui no meio da floresta, numa estrada de chão de novo, porque a gente já tava no asfalto. Tá meio chovendo, meio chuviscando, o tempo tá meio nublado aqui. E tamo indo, né, amor? É, tá tentando chegar lá sem desmontar o carro. Aqui, toda hora um buraco. Aí a gente viu que tem a Floresta Nacional, agora faltava 7 km, e a Praia de São Domingos 9 km, e tem outras mais longe. Comunidade São Domingos. É, Comunidade São Domingos, onde tem a praia. Na verdade o pessoal do ICMBio lá atrás falou que era Praia de São Domingos. Ah, é? É, aí tem a praia, né, lá. Enfim, gente, estamos aqui, ó, tá chovendo ainda, tá dando uns pinguinhos, mas assim, tem sol, tem pingo de chuva, aí calor, e, enfim. Não tá atrapalhando, eu acho que não tá em época de realmente chuva, né? Então, não tá atrapalhando a estrada, não tem lama nem nada, por enquanto, né? Mas é isso. Oi, estamos aqui, floresta de um lado, floresta do outro, não sabemos ainda onde vamos parar, vamos ver onde vai nos levar essa estradinha aqui. Gente, não dá pra imaginar que a gente tava, tipo, numa altitude alta. Tem um descidão, ó. Parece que a gente tá... Não pode chover pra não subir, né, amor? Com certeza. Então a gente vai ficar preso lá embaixo mesmo. No meio da coisa... Cara, é surreal. Acho que ver que tem áreas muito altas na floresta e áreas muito baixas, assim. Um mar de morros aqui também. Eu não imaginava, achava que era tudo planinho. Das ideias. Bem louco. Caraca, mas muito legal. A gente já desceu um tantão, ó. E ainda falta um tanto pra descer. Dá-lhe chuva na floresta tropical, minha gente. É isso. Olha, não sei quanto tempo tem que a gente não pegava chuva. Chegamos na floresta amazônica com chuva. E aí, não gosta do negócio. Calma, filha. Ô, ô. A mãe tá falando. É, minha gente. Olha essa chuva. Misericórdia. É isso. Tomara que não dê nenhuma lama pelo caminho, né? Mas pedi informação, porque aqui é muito confuso, tem muita rua. Mas falaram que a gente tá chegando, então vamos ver. Bom, pessoal, a gente chegou a uma pequena comunidade. E aí aqui tem algumas casinhas, tá vendo? De indígenas. A gente parou nosso carro aqui,
Só tem mais um carro ali, mas eu não sei se é daqui, se não é. E um rapaz veio aqui e falou pra gente que a gente tem que pegar um barquinho pra atravessar. E é R$3 pra atravessar. A gente falou pra ele que a gente vai mais tarde, porque a gente tem que fazer almoço. Já são 2 horas da tarde. Não, já são 3 horas. E a gente nem almoçou ainda. Então não sei se é por ali que pega, alguma coisa assim. Depois a gente vai lá dar uma olhada, porque a gente tem que almoçar primeiro. O almoço de hoje é miojinho com frango. Porque a gente tá morrendo de fome. Todo vídeo a gente fala que tá morrendo de fome. Eu nem vi a hora, já vai dar 4 horas. A gente pegou muita estrada hoje, né? Porque era asfalto, então a gente tava acostumado a andar na estrada de chão, né? E aí dessa vez a gente nem viu a hora passar. E aí a gente pegou depois uma estrada de chão de uns 10, 12 quilômetros pra chegar nessa comunidade, né? E aí começou a chover, foi mó bagunça. Já abriu o tempo ali. É, agora parece que tá abrindo, mas não tá com sol ainda não. 20 minutos depois. Aqui é onde a gente pega o barquinho pra atravessar, pessoal, ó. Fica realmente no meio da floresta, olha que legal. Entre as árvores. Olha que incrível. Aí pega o barquinho ali pra poder ir. Muito maneiro, né? A gente tá em frente, em meio à floresta amazônica. Bom, já atravessamos aí, aqui fica tipo, é tipo uma prainha, né, mano? É uma praia mesmo, gente. É muito chique. Tem até cabanas. E é bem bonito, cara. Olha só. As cabaninhas bem feitas. E tem até onda, o rio aqui, ó. Parece mar mesmo. Tem um navio? Acho que sim. Oh, tem navio, gente, dá tem pra. Tudo. Aqui é o horizonte, olha. Ali tá chovendo, lá no fundo. Esse tem é mais navio lá, olha que doideira, cara. Esse é o rio. É Tapajós. E ele parece um mar, de tão grande. Realmente parece. Você vê o outro lado lá muito distante. E ali tem tipo um mangue assim. E essas casinhas aqui eles alugam. Nossa, amor, não trouxe protetor solar e tá fritando. São 4 horas da tarde, tá caramba. Fritando. A gente deu mole aqui, porque o tempo tava fechado. A gente pensou, vamos lá só ver, né? É, e eu não trouxe nem o biquíni. Tá falando sério? Ih, rapaz. Putz, cara. Putz, aí ferrou-se. E aqui é a ponta da ilha, ó. A Amanda tá falando que é a ponta do Eco, né? É, ponta do Eco. E é justamente porque tem essa ponta. E aí vocês podem ver que do lado de cá tá meio bravo, né? É. Mas aqui é mais agitado e aqui é mais calminha. É, porque aqui é mais perto da margem lá, ó. E olha que bonita, a água bem cristalina aqui, ó. Transparente. Oh. Caraca, vai afundando. Não, e aqui parece que afunda rápido. Uhum. Né? Afunda mesmo. Seu Francisco entrando lá, a gente saiu daquela pontinha da mata lá, ele tá entrando lá. E a água é quentinha, né? Cadê o drone, amor? Pois é, cadê o drone? Devia ter trago. Nossa, por que eu não trouxe o biquíni? A gente não trouxe nada, devia ter vindo preparada. Gente, botei ela aqui no chão um pouquinho. Vem. Ela não pensou nem 2 vezes e foi lá no pai dela, né? Sua safadinha. Quis entrar na água gostosinha. Vai lá no papai, vai. Tá muito sem vergonhinha. Tá nem pedindo pra entrar, só tá pegando e entrando. É gordinha. Só assim pra ela fazer um exercício, né? Porque andar não quer. É, não quer andar. Ô, gente, eu não vim de biquíni, não. Eu tô pensando em entrar de roupa mesmo, porque tá tão quente. Ó, ó, de novo, ó. 24/7 denk ich immer noch an dich. Heute bist du nicht mehr da, jetzt ist das Rampenlicht. Tausende von Namen. Eu acho que de longe esse é o rio mais quentinho que eu já fui, né? É, quanto mais a gente vai chegando mais pra perto, assim, mais pro meio, mais quente tá a água, né? É, não, mas pro meio do quê? Ô, meu!
Liga e desliga! Da Amazônia? Ah, tá. É, não sei. Tipo, chegando mais próximo do Amazonas, vamos dizer assim. É, pode ser. Né? Porque a gente tá meio que indo, tipo, cortando o Pará sentido Amazonas. Esse rio já é divisa, não, né? Com o Amazonas? É. Não, é o rio Amazonas. Então tem outro rio ainda, né? Esse rio é grande, tem outro enorme que, também. Que passa em Santarém, é o rio Amazonas. É esse mesmo aqui, não? Então esse aqui encontro com ele, então. Esse aqui é o Tapajós, que ele falou. Entendi. Só se ele do outro lado é tão grande porque encontra com o Amazonas. Vou perguntar pra ele na hora que a gente voltar. É, depois a gente pergunta, a gente veio pra dar uma olhada. Acabou que a gente não... pra dar uma olhada, né? Tanto é que eu tô aqui de roupa, de calça, de short jeans, andar água... Aí, como o tempo tava meio esquisito, eu não trouxe o drone, porque achei que ia chover, não choveu. Tava chovendo, na verdade. A ilha é linda, ia dar umas imagens belas aqui, ó. Pensando, talvez amanhã a gente volta. É. A gente pergunta se a gente pode dormir ali na comunidade ali, né? Se puder, a gente fica ali até amanhã. Porque pegar aquela estradinha de chão pra voltar de novo, a doblozinha tá sugada, tadinha. Fazendo altos barulhos. Vai ter que dar uma olhada, né, geral nela quando a gente parar com essas estradas de chão aí. Então, e é isso, galera. Foi bom demais, maravilhoso. Aí tinha doblô mais uma caminhonete lá, então tem um casalzinho ali no fundo ali que eu acho que eles que estão na caminhonete, mas ninguém, só nós. Olha só que maravilha. A ilha é nossa. Um paraíso desse só pra gente, cara. Tem nada melhor que isso, não. Passa as praias lotadas, esses lugares lotados, passa longe. Isso aqui é então, o paraíso. É lá em Alter do Chão, né? Que é mais famoso. Provavelmente tem turismo todos os dias, né? Eu acredito. É, lá é maior, né? E aqui também é R$3 pra atravessar, né? Lá provavelmente. É, aqui é R$3 pra vir e R$3 pra voltar. É. Lá, não sei. Ramon tava falando que era 15 ou 20, mas eu não sei se é ida e vinda, né? Tem que chegar lá pra ver. Mas a gente chega lá essa semana ainda. Isso. Não adianta sofrer por antecipação. Não. Vamos aproveitar esse paraíso aqui. Né, filha? Então é isso aí, galera. Vai sair, vai. Ó, ela não quer sair. Ela quer ficar com a gente, tá vendo? Quer ficar com o pai, né, filha? Chega uma hora que ela cansa e fica com frio. Mas ela quer que a gente saia com ela. Não pode ficar na água sozinha. Na areia, hein? Ela não pode ficar lá sozinha. Mas até que ela não tá tremendo, não. Porque o rio tá quentinho. Mas aí ela gosta de ficar escorada, assim, ó. I think we are different. Our love was so magnificent. I tried so hard to know as far I could ever go. I think I broke myself. I think I went through hell. Could I try to love? Your love was way up. Mehr da und ich will, dass du weißt, ja, die Liebe am Arsch und die Herzen sind kalt. Ja, ich bin heute allein und doch sag ich dir eins: Gib das hier jetzt auf, denn wir sind nicht mehr zwei. Hab mich grad verliebt und doch war ich dir fern. Gib's mir einen Hieb und ich seh einen Stern. Es brennt noch das Licht, doch es ist weit entfernt. Die Liebe vergibt, doch ich fühle den Schmerz. Ich will dich nie mehr sehen, ja, ich werde es nie.